70, aquilo que muita gente se recusa a admitir, mas que será uma espécie de protopunk, que tem a ver com bandas que de alguma maneira tinham uma atitude já muito de ir para cima do palco e não serem propriamente pessoas muito com muita bagagem artística ou musical, não é? Ou com muita preparação musical, e iam para cima do palco e pronto. Eu acho que há algumas bandas, que depois mais, o expoente será os Ramones, não é? Que no fundo tem muito a ver com essa lógica. Mesmo os próprios Velvet Underground e a lógica da Factory, do Andy Warhol, etc., tudo isso tinha muito a ver com essa questão de exprimir o que se sentia num todo, não só musicalmente, mas também numa pluralidade de artes, que é interessante, que é a questão também do visual, de várias coisas. E depois os New York Dolls, não é? Que também já tinham um salto alto, vestiam-se de forma feminina, e eu acho que de facto havia já ali todo um conjunto de projetos, até os Suicide, ainda que com a questão eletrónica, mas muito importante, acho que, e, de alguma maneira, todos esses projetos, eu acho que revejo aí algo do que poderá ter sido essa coisa de entrar para o palco e vibrar com energia, lançar energia e atuar. Nesse sentido, como nós sabemos todos a historinha, não é, que Malcolm McLaren, depois de ver os New York Dolls, pensou que tem que fazer igual em Inglaterra. E, portanto, a criação dos Sex Pistols. O que houve em Inglaterra foi um enquadramento, enfim, quanto a mim, com algum oportunismo, que não tenho críticas a apontar, ele acho que fez bem, apontou um determinado caminho para aquilo que era a realidade inglesa naquela época de 76-77, apenas adaptou aquilo que já vinha do outro lado do Atlântico. Não é que eu acho que os Sex Pistols sejam o punk, não é? No entanto, há um antes e um depois. Um antes e um depois no sentido histórico, no sentido cronológico e do nosso entendimento das coisas. De facto, os Sex Pistols foram uma criação de Malcolm McLaren, eram vestidos pela Viviane e, portanto, foi tudo aquilo que nós sabemos. Não acho que o punk seja só isso, mas eu situo aí, nesses finais dos anos 60, anos 70, por aí fora, todo esse underground americano, o surgimento do punk e depois com o seu epicentro na questão dos Sex Pistols. Grandola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena, dentro de ti a cidade. Proclamação da Junta de Salvação Nacional. A sobrevivência da nação como pátria soberana no seu todo pluricontinental. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade. O contexto político em Portugal, na década de 70, logo a seguir ao 25 de Abril de 74, tinha umas nuances que não têm nada a ver com aquilo que existe hoje, ou que existia há 10 anos, ou se calhar até que existia há 20 anos. Nós tínhamos saído de uma ditadura, e era uma ditadura, sem nuances. Daí que tudo aquilo que aparecia em Portugal chegava cá ou mal, ou tarde e porcamente.
Na questão do punk, felizmente, que tinha acontecido o 25 de Abril de 74, há 3 anos atrás. Aquilo que nos influenciou foi, sobretudo, o movimento punk em Inglaterra. Como estávamos mais perto das Ilhas Britânicas, quando essa informação chegou a Portugal, conseguimos-la obter mais rapidamente do que aquilo que vinha do outro lado. Isso veio através da comunicação social, chegou em cima mais ou menos da hora, ali por volta de 77, porque entretanto aconteceu o 25 de Abril de 74. Chegou a Portugal mais ou menos em simultâneo ao que chegou a Inglaterra. Portanto, acho que podemos situar por volta de 1977. E chegou muito também numa lógica num Portugal que era muito fechado, que tinha vivenciado uma revolução, uma ditadura de 40 anos, e chegou numa lógica também de abertura. Abertura ao mundo exterior, o tal cosmopolitismo que nós não tínhamos, ao diferente. Estou a lembrar, por exemplo, das roupas, dos sons das roupas, das pessoas, e eu acho que chegou por aí, dessa forma. Chegou a Lisboa, muito nesse início mesmo, e chegou a todo um conjunto de pessoas que, de alguma forma, tinham acesso a coisas, ao que se fazia lá fora. Para mim foi um mundo novo que se abriu, não é? Portanto, eu já tinha uma consciência vagamente política, mas a partir daí abriu-se um mundo novo, abriu-se uma expectativa de transformação social, quer dizer, na altura toda a gente foi contaminada pela ideia de que era possível uma sociedade diferente, uma sociedade mais justa. E foi um bocado na ressaca da frustração disso, não é? Que eu encontro o punk. Quando eu já em 77, 78, estou desiludido com a possibilidade de uma transformação social profunda, por ver que as pessoas, no fundo, queriam manter o seu conforto, as suas zonas de conforto, o seu conformismo, eu encontro o punk, e o punk é para mim um grito de revolta contra muitas coisas, não é? Contra as autoridades estabelecidas, o sistema estabelecido, o estilo de vida da maior parte das pessoas. Portanto, foi isso que me fez reconhecer o punk quando ele surgiu. E pronto, e comecei a investigar mais, comecei a ler mais, e comecei a... Eu mais dois ou três amigos começámos a interessar-nos por este fenómeno e começámos a importar discos. Mandámos vir o primeiro disco dos quais, pronto. E depois começámos também a tomar contacto com uma ou duas pessoas que tinham ido. Foi o caso de um amigo nosso, na altura, que tinha ido ao Festival de Massa no sul de França, nos anos 77 ou 78, já tenho certeza. E que tinha assistido também aos colégios, mais uma série de grupos punk ao vivo. Né? Pronto, ele trouxe essa experiência, quer dizer, entretanto, a coisa começou-se a divulgar. Né? Começou-se a divulgar, que havia uma atitude diferente, havia uma atitude em que não era preciso sermos grandes músicos para subirmos um palco e mostrarmos ao mundo que existíamos. Né? E, no fundo, era mais, para nós, não era tanto um fenómeno musical ou estético, mas era mais um fenómeno... Era uma atitude nova, quer dizer, era uma atitude de desafio, de provocação a tudo o que estava estabelecido, a todos os sistemas estabelecidos. Portanto, há todo um conjunto de pessoas que se movimentavam, são poucas, mas que tinham acesso ao estrangeiro, ao exterior, e a coisas novas. E eu acho que é muito em nós o novo, o diferente, o sermos diferente de todo o fechamento que Portugal estava ainda a viver, não é? Ou seja, já não havia aquilo que existia antes do 25 de Abril de 1974, em que as coisas demoravam muito tempo a cá chegar, a informação já chegava mais em cima da hora. Epá, e quando nos apareceu isso, nós percebemos, espera aí, estes gajos são gajos que não têm dinheiro para comprar instrumentos, são gajos que têm na sua essência a necessidade de mostrar que o rock and roll não tem a ver com grandes conhecimentos musicais,
tem a ver com aquilo que está na pele, à flor da pele, e que tem necessidade de mostrar que, para além daquilo que os outros tocam, eles também querem mostrar aquilo que têm vontade de fazer, autenticamente, originalmente. E nós, que já andávamos, eu digo nós porque já tínhamos uma banda que fazia covers, e estou a falar de Black Sabbath, Led Zeppelin, Deep Purple, Stooges e o que mais seja, que já tínhamos vontade de mostrar que em português também éramos capazes de fazer coisas engraçadas. O Aqui Del Rock vai violentar o sistema. Pelo menos é o título do single que agora saiu entre nós. O Aqui Del Rock é o primeiro conjunto punk a gravar disco. Será que se lhe sucedem outros? Porque o que é que havia na época para mostrar que havia necessidade de lutar contra aquilo que nos estavam a querer impor? Porque apesar do 25 de Abril ter acontecido, quem veio a seguir ao 25 de Abril veio querer impor determinado tipo de filosofia de vida que ainda hoje se mantém. É engraçado, pá, 40 e tal anos depois as coisas são muito semelhantes em determinados aspectos. Eu lembro ter dito qualquer coisa relativamente ao Mário Soares, de que eles eram os socialistas, porque os socialistas com o X mesmo, porque usavam a mesma manha de chuchar na Xuxa, com o X. E, portanto, as coisas, para mim, mantinham-se. Daí que apareceu uma primeira ideia de fazer um tema que ainda hoje é reconhecido como sendo, enfim, não era essa a ideia na altura, não sei, nem ideia tinha na altura do que é que isso poderia ser em termos históricos, mas houve necessidade de dizer que pá, há que violentar o sistema, porque aquilo era igual ao que vinha de trás, pá, só mudavam as moscas, mais nada. Né? Em relação, sobretudo, às expectativas de muita gente, muitos mais jovens, que tinham esperado, de facto, que houvesse uma transformação profunda da vida, da sociedade, quer dizer, passado aquele período, aquele ano, ou ano e meio de ebulição, as coisas começaram a normalizar e a externar. E depois também em termos musicais, quer dizer, o que se ouvia e não sei o que, exaltava as pessoas muito para ficarem contentes com o simples facto de ouvir um disco em casa e não sei o quê. Ao passo que o punk trouxe uma fada de ar fresco, não é? Trouxe aquela coisa que não era só gostar de ouvir discos em casa, mas era também vir para a rua, quer dizer, mostrar também uma nova estética a partir de uma atitude diferente, quer dizer, uma estética de provocação, de transgressão. Isso, de facto, foi extremamente sedutor para um jovem adolescente que era muito. Quando começámos a dar os primeiros concertos, os Minas Armadilhas e depois os Justiços Faíscas e os Chutes e Pontapés, as referências na imprensa eram muito escassas e geralmente eram que tentavam ridicularizar. Diziam, isto não é música, barulho, aquelas coisas. Mas a partir daí, todavia, quer dizer, vencida essa primeira resistência, começou a haver cada vez mais notícias. Mas eu diria que durante um ano passava pouca coisa na imprensa. Há várias formas de evolução, não é? E várias etapas. Tem a ver com a história do nosso país. Ali no final dos anos 70 nós tínhamos já algumas coisas, algumas vivências, não é? Tínhamos a questão do bairro do Relógio, não é? Pelos Aqui Del Rock, mas também tínhamos a Avenida de Roma e pessoas que se movimentavam, o Pedro Magalhães, o Paulo Borges, pessoas que tinham, era outra forma de estar a par e, portanto, de vivenciar o punk. E, portanto, eu acho que aí já podemos dizer que houve ali cenas, não é? Cenas é todo um aglomerado de atividades que são levadas a cabo por um conjunto de pessoas em torno de uma manifestação cultural ou artística. Portanto, e nesse sentido havia pessoas, portanto, havia bandas, ainda que muito poucas, claro, havia bandas, havia fãs,
isto é, pessoas que seguiam as bandas, que acompanhavam as bandas, havia espaços que eram usados para as bandas atuarem, havia cafés, tudo ainda muito pequenino, muito recôndito, não é? Mas havia alguma coisa. Para os anos 80, começa a haver uma maior densidade, não é? Eu estou-me a lembrar, começa a surgir a questão de Algueirão, em torno do Rio Rocker, do Esquisto Total, o Manolo conhece o Rio Rocker, formam-se o Esquisto Total, portanto, começa-se ali a desenhar, já mais para fora de Lisboa, cidade, portanto, todo esse tipo de questões, não é? Depois vem os Mata-Ratos, que já são doeiras, é outra coisa, portanto, eu acho que acaba por haver uma densidade e cenas diferenciadas. Não vamos discutir se são grandes ou pequenas, o importante é percebermos que a própria contemporaneidade foi também ela própria contemporânea do surgimento de pontos de confluência, de interesse, de troca de opinião em vários sítios do país. Está mais energia, mais sexo, mais ação, mais álcool e é tudo chavalos que ainda não estão prontos a morrer de cirrose, portanto os Mata-Ratos pelo menos 3 anos vão durar mais. Retrospectivamente, hoje sabes que já havia pessoal que ouvia punk no Porto e que havia punk, ouvia punk em Coimbra e outras localidades, mas também não tinhas contacto com essas pessoas. Havia o pessoal de Lisboa. Quando eu entrei em 84, além dos Mata-Ratos, havia os Cristo Total, estavam a começar os... ou tinham começado os Code Judas e os Grito Final. Não me lembro de haver mais nenhuma banda. Havia punks. O meu primeiro contacto com o punk foi através da rádio. Na altura em casa os discos que eu ouvia, porque não tinha dinheiro para os comprar, era bastante novo, eram os discos da minha irmã, que era só disco sound e merdas super fuleiras. Depois comecei a ouvir na rádio, primeiro o António Sérgio, porque passava punk, e depois também o Rock in Stock, também do Luís Filipe Barros, era um programa que passava bastante punk. Esse foi o meu primeiro contacto com o punk. Depois comecei a ver que havia discos editados e mal tinha dinheiro, comecei a comprar Ramones, Sex Pistols e tudo isso. Regresso à Rádio Comercial FM Estéreo, antena de sábado do Lança Chamas, um programa assinado por António Sérgio com a colaboração de Vítor Barão. Estas chamas, assassinos do poder, é dedicado ao governo de Portugal. Eu cheguei a Portugal em 1982 e logo passado nem um mês de estar cá, conheci um gajo aqui na Portela que era o João, pessoal do heavy metal, estás a ver, mas também um dos amigos dele era um gajo que costumava trazer discos de Inglaterra para o António Sérgio, não sei se lembras do António Sérgio da rádio. E foi mesmo logo para aí no segundo mês de eu ter vindo de Macau que passou então num dos programas do António Sérgio. O gajo fez uma história presa por alfinetes sobre o punk rock 76-82, e a maior parte dos discos que o gajo passou eram trazidos por esse amigo desse gajo. O gajo então gravou-me umas quantas cassetes, para aí umas 7 ou 8 cassetes. E pronto, e a partir daí, a primeira vez que ouvi Antino Erling na vida, em 1982, foi... Sabes quando tu alguma vez na vida ouves uma coisa e sabes logo de antemão que é isto que tu queres, estás a ver? Parece que foste predestinado para aquilo, estás a ver? Foi isso que eu senti. Hello folks, I want to introduce you to some really nice geezers called the Antino Erling. For you, I shall give. Quando ouvi aquela banda a primeira vez, pensei, foda-se, eu quero é fazer isto, quero ser como eles. Na altura realmente era bastante novo para teres ideais amadurecidos,
Mas pá, já um gajo já sabia mais ou menos que o punk rock, estás a ver, era uma coisa que, pá, era diferente, estás a ver? E em Portugal havia muito pouco pessoal a curtir aquela onda. Então, pá, foi é tipo tira e queda, estás a ver? A partir daí, foi logo no dia seguinte a receber as cassetes, estás a ver? Já nem penteava o cabelo, já começava a meter o cabelo todo espetado para cima e caralho. Por acaso, desde puto que usava botas de tropa, como o velho é militar, então sempre usei botas de tropa. Mas começaram a ter um significado diferente, estás a ver? Usar botas de tropa, calças rotas, estás a ver? Usar t-shirts pintadas por nós, à mão. Ah, essas cenas todas, estás a ver? De repente, tudo se tornou, sei lá, mais importante, estás a ver? Certas coisas tu não ligavas, agora já ligavas, estás a ver? Incluindo o teu visual e, em especial, estás a ver o conteúdo das letras, estás a ver? O movimento na altura era praticamente não existente. Também Portugal é relativamente um país pequeno, não é? Mas acho que dava para contar pelos dedos o pessoal que estava ligado ao movimento. Bandas eram muito poucas. Acho que talvez só mesmo em Lisboa e arredores é que havia mais pessoal a curtir. Claro que havia também pessoal no Porto e nas outras cidades, mas acho que eram bastantes menos, não sei porquê. Só passado, sei lá, já um ou dois ou três anos de gente começar a dar concertos é que já ouvias a falar mais pessoal de fora, que em geral apareciam nos concertos que havia em Lisboa, porque era raro haver concertos de outras bandas lá fora. Praticamente para dar concertos era impossível. Tanto que houve esse primeiro concerto dos Mata-Ratos, os Mata-Ratos foram expulsos do palco, no segundo concerto nem chegaram a tocar, depois decidiu-se que seria necessário as bandas organizarem o seu próprio concerto, foi o que aconteceu, e inclusive é convidar outras bandas da altura que tinham a ver com outras coisas alternativas para tocar e que nem eram punks, como os Linha Geral e os Dev Steel. E outras bandas punks tocaram também, como os Napalm Climax, que são bandas que eu retrospectivamente nem sequer consigo lembrar como é que era o som, apesar de ter estado no concerto, porque foram bandas que deram um, dois concertos e desapareceram completamente, nem deixaram música, não deixaram nada. O que é certo é que um gajo, estás a ver, se encontrava na Feira da Ladra ao princípio, terças e sábados, e passado, que isto já em 83, já passado aí um ano de eu ter vindo de Macau, pá, já estava um grupinho grande, sabe, no mínimo 40, 50 pessoas, entre gajos e gajas que se juntavam ali, e sei lá, pecávamos naquela altura um bocado por originalidade, estás a ver, porque o pessoal tinha tendência todos para usar blusões de cabedal, calças de ganga e t-shirts, e estás a ver, e botas de tropa. Picos, e às vezes mais parecia uma cena, estás a ver, de um desses filmes tipo Warriors e caralho, não. Parecia mais um gangue do que pessoal do movimento, estás a ver, de protesto. Sei que houve alturas que estávamos lá dezenas de pessoal, estás a ver. Claro que um gajo depois de Feiras da Ladra ias para a noite, estás a ver, ou durante o dia. Mas o gajo também, estás a ver, naquela altura pouco tinha para fazer e principalmente levas aquele tipo de vida principalmente por isso, estás a ver, porque tens poucas coisas para fazer, a sociedade não te propicia, estás a ver, escapes, estás a ver. Uma vez fui ver Mata-Ratos ao Bar Oceano e é que eu tive a noção do que era punk. Epá, foi uma desordem absolutamente total, com cerveja a voar por cima de toda a gente, muita gente de tribos urbanas diferentes. Havia punks, havia metaleiros, havia skinheads, havia vanguardas, havia todo o tipo de gente para ir ver Mata-Ratos. Aquilo era sempre uma festa e uma desordem completa. E nessa altura o pessoal que ia aos concertos era muito diferente de agora. Porque na altura, se alguém estivesse a tentar tirar uma selfie, eu tinha a impressão que roubavam a máquina logo. Aquilo era só mesmo para malucos. Não era qualquer um que ia para essas coisas e até era assim mal visto. Havia hábitos que eu hoje considero nefastos e que se acontecesse acho que ia ter que bater em alguém, que era, por exemplo, aqueles hábitos que o pessoal
importava de fora um bocado estúpidos, que era cuspir nas bandas. Acontecia, qualquer banda que ia tocar nessa altura, mesmo até depois no Rock in the Vue, fosse os Cristal, ou os Good Judas, ou os Mata Ratos, o pessoal tinha a mania de cuspir para cima das bandas. Claro que as bandas também retribuíam, cuspiam em cima do público, só que houve uma altura, também rapidamente isso deixou de ser aceitável. Hoje totalmente não aceitas, se alguém te cuspir em cima, acho que vais saltar do palco e mandar uns cascudos em alguém, não é? A questão do ideal está muito presente, sob diversas formas. Não só a roupa, mas tudo, as cassetes, os fanzines, tudo isso. Há uma componente muito grande do fazer, eu consegui fazer, não é? E isso é muito importante. Há também a questão do ser contra o sistema, o sistema opressor e, portanto, o posicionamento crítico e de crítica ao sistema. Às instituições fundamentais. Acho que a cena do punk não ser tão politizado ou com tanta consciência política e usar-se mais o estilo e a cena de só das tatuagens e às vezes não perceberem bem as cenas. E até politicamente, nem estarem à esquerda, nem à direita, e andarem ali um bocadinho. Isso a mim faz-me um bocado de confusão. Faz-me um bocado de confusão porque a minha e as gerações anteriores, e se fomos ainda para trás, para os meus pais, sofreram muito com esse tipo de cenas. E acho que hoje em dia, em ter isso um bocado do lado, ser apolítico, acho que é a forma mais airosa de não te comprometeres. Pronto. Eu acho que isso, se tu acreditas realmente, tens que estar comprometido de alguma forma e não podes estar só a tocar ou estar só a fazer punk. Então porquê é que não fazes outra cena, não é? Não fazes punk porque curtes? Já, está bem, mas o punk não é só porque curtes, é porque sentes. O punk é um estado de espírito. As pessoas, quando querem fazer coisas culturais ou de outra ordem, em que não são apoiadas pelo sistema e que a pessoa quer dar asas à imaginação, a pessoa simplesmente corta com o resto e entra numa onda de do it yourself. Isso para mim é que é punk. O punk é uma coisa de mensagem, o punk é uma coisa de despertar para a vida, não é uma moda. É muito simples, pá. É respeitares o próximo e queres ser respeitado. Eu deixo-te andar, deixa-me andar, estás a ver? Agora, o punk é tão simples, estás a ver que até peca por ser tão simples, mas o punk é das coisas mais simples, porque o punk, estás a ver, é a vida, tu tens de saber distinguir o bem do mal, é muito simples, estás a ver? Qualquer criatura consegue distinguir o bem do mal e o punk é isso, estás a ver? Desde que não faças mal a ninguém, epá, deixa andar, não é bom? O punk para mim é isso, o punk não é preciso estar com muitas confusões. A essência do punk é não pensares muito no que é o punk, é viveres, teres uma certa atitude, pensares por ti mesmo, pela tua cabeça, não teres donos nem ames, não seres um otário. Eu, quando cheguei a Lisboa, eu acho que houve três pessoas que foram tipo fundamentais, porque eram muito mais velhos que eu, a dar-me conhecer o que era a cultura do punk. E por incrível que pareça, foi o Miguel Newton dos Mata Ratos, a ex-mulher dele, a Isabel, e a irmã dela, a Paula. Porque me estavam sempre a dar bandas desenhadas hardcore brasileiras e cenas assim, mostravam-me bandas que eu não conhecia, cassetes com concertos ao vivo, e eu depois gravava aquilo e também dava aos meus amigos, e eles davam-me outras cassetes, e um gajo ia construindo ali uma espécie de mini cultura musical a tentar perceber o que era aquilo. Mas era tudo feito de uma maneira muito inocente. Não era feito com o intuito nem de ser punk, nem de ser hardcore. Acho que nunca nos passou isso pela cabeça. Nós simplesmente gostávamos da maluquice e da onda e interessávamos mesmo pela música e começámos a criar aquilo. Ao princípio havia, vá lá, uma primeira fornada de bandas punks, da qual já falámos, os Good Judas, os... todas as primeiras, mais punk rock, os Chutes e Pontapés, os Pesticida. Essas até um determinado ponto dos anos 80 era o que havia, mas depois houve influências novas. Essas bandas como o X-Ato e os Corrosão Caótica e os Mentes Podres e os Inquisição de Aveiro
e os Injustice League de Leiria e tantos outros que eu me vou esquecer, olha, desculpem a todos, é porque vocês não são assim tão bons. Toda essa gente começou a ter muita influência e a trazer outros estilos de música. Esses já ouviam hardcore de Nova York, já ouviam straight edge, já tinham umas noções diferentes. Então começaram a meter para dentro do caldeirão do punk outros ingredientes que não estavam lá. Para mim isso é que tornou a passagem do punk ou do rock mais acelerado até ao hardcore que falamos agora. Tem mais a ver com os Agnostic Front e os Madball, esse tipo de coisa. Yo, New York, you remember what time it is? O hardcore é muito mais virado, por exemplo, para os amigos da rua, a união entre o pessoal da rua, como há naqueles bairros de Nova York, e assim, uma cena muito mais urbana, muito mais virada para um certo tipo de estética e de comportamento. Enquanto o punk era uma coisa muito mais porca, muito mais suja, muito mais desregrada. O hardcore, nesse sentido em que estamos a falar, já é uma coisa mais de sobrevivência urbana. Não tem aquele cariz do punk como tinha os Sex Pistols ou os Clash. Para mim não tem nada a ver. O hardcore já é uma coisa mais estruturada e que tem, vá lá, limites mais bem delineados. Começou a ser mais rápido, começou a, se calhar a ter mais influências de bandas de metal, thrash, não sei. Houve ali uma mistura qualquer, uma convergência que fez, se calhar, pronto, o punk ficar mais agressivo. Eu acho que é simples evolução de som, evolução sonora. Acho que não tem muito a ver com atitude ou com uma mudança drástica de atitude ou de conhecimento. Simplesmente eu acho que tem mesmo a ver com uma evolução de som. Acho que o som tem vindo a ficar mais pesado ou tem vindo a ficar mais rápido de tempo para tempo. Basicamente, o que antes tinha este punk, foi-se fundido um bocadinho com o metal, fazendo um bocadinho algo mais pesado que não era metal nem era punk. Então formou-se um bocado o hardcore. Isto em termos gerais, obviamente não é mesmo assim, mas em termos gerais o som ramificou-se dessa maneira. E eu acho que simplesmente foi uma evolução sonora. É pá, mas isso está sempre a acontecer, né? Tipo, só está a ensaiar. De repente há um maluco que acha que quer fazer solos de Slayer, né? Tens uma banda de hardcore e um dos guitarristas diz: eu vou fazer em todas as músicas um solo de Slayer. Só que eu não toco nada. Então vai sair tipo os piores solos do mundo. Mas bué fedidos. E isso dá tipo integrity, né? Integrity ao princípio, com aqueles solos tipo que o gajo queria ser o Kerry King, e aquilo tipo, e de repente tens um elemento novo que nunca tinha havido no hardcore, que eram tipo solos bué da podres, metaleiros em cima de uma música de hardcore. As pessoas queriam realmente passar para o hardcore, ou seja, uma cena mais rápida, mas com uma atitude. Com uma atitude, pronto, porque as pessoas, aquele punk de 77 e esse tipo de cenas. Pronto, ficou parado no tempo, não é? Houve uma necessidade de haver cenas mais rápidas, mais in your face, dizer as coisas in your face, mais diretamente. Porque também temos que ver, quase toda a Europa vinha de um regime que não se podia também chegar ali. E a atitude de punk muito dos anos, pronto, nos primórdios do punk era muito que se foda tudo e que se lixe tudo e que era um bocado assim essa atitude, não é? Pronto, e depois estava muito ligado a álcool, a drogas, a esse tipo de cenas. Quando começou a haver a cena punk hardcore, houve muito mais consciência nesse aspecto. O hardcore nasce um bocado como resposta, como oposição, como qualquer todos os movimentos, como oposição àquele punk mesmo, aquele punk inicial, completamente nihilista, da destruição e não quer saber do mundo. E o hardcore nasce um bocadinho daí, tipo, o hardcore em Washington nasce por uma resposta à comunidade punk deles, que era, tinha muito consumo de drogas, etc. Eu acho que o hardcore nasce sempre por oposição, ou como resposta a alguma coisa, como reação mais até. Na minha opinião, o hardcore vem preencher um bocado aquela lacuna que o punk pode ter, aí é que está, eu acho que o punk, por isso é que, por exemplo, quando nós tocávamos em Day of the Dead era sempre uma banda punk hardcore.
Porque eu acho que tu consegues aglomerar nesse termo tudo de uma coisa e de outra. O punk hardcore, para mim, tem a parte toda interventiva e social e furiosa da música, mas vai buscar muitas das coisas ao punk, aquela raiz do punk. Então eu acho que o hardcore nasce para se separar de algumas coisas que se calhar não nos agradavam tanto no punk. Tu em 90, inícios de 90, tinhas bandas relativamente ligadas ao hardcore, que se assumiam como hardcore, mas que tinham por trás todo o historial do punk. Ou seja, o punk era a atitude, o hardcore era um bocado de influência musical. Mas ainda era muito punk, mesmo os próprios X-Acto na altura de 92 ainda era em português e era tipo aquela cena meio punk, tipo, não era aquela cena mais hardcore, porque o hardcore assim mais vá pesado a puxar ao metal e não sei quantos, talvez veio um bocadinho mais tarde lá com o pessoal da Margem Sul, tipo, os Last Top são para aí de 95, os 31 também já estavam a puxar mais ao crossover, o Pé de Cabra também é já mais, Pé de Cabra mais punk hardcore também. Pois, já, a cena se calhar foi mesmo, quando saiu daquele niilismo todo do punk e do vamos andar por aí todos bêbados e caos e não sei quantos, foi para aí, deve ter sido para aí 92. E isso muito culpa do X-Acto, né? Que na altura eram os positivos. Eu acho que foi muito a partir deles que as cenas mudaram todas. Porque eles depois também foram eles que trouxeram os straight edges para a cena, foram eles que trouxeram o vegetarianismo também, e o veganismo e não sei quanto. Portanto, foi mesmo aí, tipo, mais nessa altura de 92. Primeira música que chama-se com tudo no outro filho é a favor da libertação animal. Eu cresci e vivi no Cacém toda a minha juventude. Só vivi no Cacém para até aos 30 anos. E quando era mais novo, o nosso grupo de pessoal do punk, tirando eu e o meu irmão, porque estávamos muito ligados ao skate, campeonatos, etc, etc. Tirando nós, todo o pessoal tipo, acabou por ir parar ao cavalo. Mas a gente continuava a andar todos juntos, não é? Só que pronto, havia lá uma seringa para não sei quantos gajos, lá escondida em casa de não sei de quem, atrás dos livros. E às vezes quando o pessoal não tinha cavalo até injetava vinho tinto e coisas assim, estás a ver? Era o que batesse. E a gente, apesar de não estarmos dentro daquele consumo, porque a gente queria andar de skate, dávamos todos muito bem. Eu lembro de haver tardes em que se calhar metade do pessoal estava totalmente bêbado, ou alguns estavam a drunfar, outros estavam sei lá com o quê. E outra metade, os outros 4 ou 5 eram straight edge, e a gente estávamos ali, passávamos a tarde juntos, depois punhamos som, andávamos todos ao pontapé lá no quarto lá de um bacano, depois íamos andar de skate, tipo, era isto que um gajo fazia, estás a ver? E nessa altura a gente ouvia muito Exploited e coisas assim, e tinha aquela música Sex and Violence, etc. Conforme as bandas straight edge, a gente foi descobrindo as bandas straight edge e as bandas de hardcore mais construtivo, digamos assim, pá, começou a haver uma grande disparidade das letras, não é? Porque uns estão a falar de assuntos de morte, destruição, caos, partir tudo, o que a gente chama o punk nazi ou o punk 77, não é? Aqueles, para chocar o sistema. Pá, e os outros já estão tipo a quilómetros disso, não é? Os outros já estão tipo a falar de coisas que são importantes para eles, valores deles, coisas que descobriram. Pá, então de repente, pá, tinhas esse dois géneros de letras e a gente começou a se identificar mais com a onda mais positiva, né? Não necessariamente straight edge, por exemplo, Bad Brains ou Agnostic Front ou 25 to Life, sei lá, tantas bandas que não são straight edge, têm uma mensagem para mim, são bem positivas. Pá, e comparado com isso, tipo, já não dava mais para estar a ouvir tipo, Sepultura ou Slayer a dizer que os mortos se vão levantar e vêm aí com sei lá quem, tipo, já não dava. Cá em Portugal havia uma grande... Não vi uma grande autonomia da cena do punk hardcore. O pessoal do metal e do pessoal do punk e do hardcore andava tudo mais ou menos junto. Era mais ou menos o mesmo grupo. Não havia um distanciamento ou uma quebra como existe agora. Os concertos faziam-se concertos de metal,
mas junto com concertos também de hardcore e punk. De uma forma normal. O primeiro concerto de Corrosão Caótica, na Voz do Operário, em Lisboa, um concerto da JCP, acho que era Censurados, Dernia Cri, Corrosão Caótica, não sei o que é que mais. Foi o primeiro concerto que a gente foi, lembro de estar ali na escola da Portela de Sintra, e o Chico de Subcaos, que na altura também era straight edge como eu, a gente usava o X na mão e éramos straight edge, mas pensávamos que aquilo queria dizer Youth of Today. Pensávamos que era a banda Youth of Today, que tinha arranjado um símbolo para eles, punk para caralho, que era um X na mão, que a gente achava que era tipo a juventude marcada e estigmatizada pelo sistema, nem fazíamos ideia do que é que aquilo era. E o Chico disse, pá, vai ver um concerto hardcore em Lisboa, o pessoal todo vai, baza. E fomos então para a Voz do Operário, lembro de chegar lá os dois de X na mão a entrar, e haver um gajo também de X na mão, ficou-se a olhar para nós, que era o João Straight, foi o gajo, o primeiro cá, Straight Edge cá em Portugal. Estava ele e mais uns amigos também Straight Edge, e a gente entrou de X na mão, e fomos logo para a roda, e no fim dessa primeira banda, não sei qual é que era, decidimos ir beber uma cerveja e fumar um cigarro lá para o lado. Lá para trás. Então estávamos nós os dois a beber uma mini cada um e a fumar um cigarro, a descer-nos todos, porque a gente nem sequer fumava. Era uma cena de género, try to fit in, estás a ver? Tentar encaixar. E todos a descer-nos bué e de repente chegam estes gajos também de X na mão e dizem, foda-se, o que é que vocês estão a fazer de X na mão, a fumar e a beber? Isso tipo é mau onda e a gente, hã? Os gajos straight edge e a gente, hã? O que é isso, tchê? O que é isso? E eles são straight, eu lembro que ele tinha um bomber jacket e aqui o fecho estava rasgado. E ele estava sempre a contar essa história. Ah, isto aqui foi quando eu me tornei straight edge, estás a ver? Eu fui a Londres, o meu pai estava doente e foi ser tratado a Londres. Eu era um freak da JCP, com aquelas camisas, sempre de camisa ao interior até, assim, até aqui, e botas de serralheiro e calças de boca de sino e sei lá o quê. E então quando ia num avião, estava mesmo a pensar, pá, a minha vida precisa de mudar, meu pai está bem doente e não sei o que mais. E peguei numa revista e lá no meio vinha um artigo sobre straight edge e tinha uma morada. E o João, quando chegou a Londres, foi atrás dessa morada, foi essa morada tocar a campainha. Estavam lá uns gajos, era a casa do Mike Dislike, da Positive Dislike, era uma fanzine, também ligados a bandas dali. E o gajo chegou lá basicamente com a campainha e disse, pá, eu quero ser como vocês, eu quero ser straight edge. Lembro-me que estes gajos de Londres eram vegans. E lembro deles chegar cá, estamos a falar para aí 92, não, menos. Foi antes de XA até 91, portanto, bem, 89, 90. Dele a dizer, meu, os gajos tipo, os gajos nem bebiam leite. Os gajos eram vegans. E lembro da gente tipo todos a rir e a gozar, pá, aquilo tipo, durou tipo 3 meses, o gozo que a gente fez com a cena vegan, estás a ver? Mal sabíamos nós, pai, 5 anos depois iríamos ser vegans. O straight edge nasce um bocadinho por uma oposição àquele comportamento nihilista que havia em Seattle, do punk, sempre com drogas e com álcool, etc., que impede que essa faceta social interventiva do punk consiga de facto ter frutos e funcionar. E na altura, Minor Threat escreve essa música,
como reação, não lhe chamo reação, mas como oposição a esse tipo de comportamentos. E o que a música te diz é: não bebo, não fumo, fala também no sexo promíscuo, fala também nas drogas, etc. Portanto, na sua essência, depois, para mim o Straight Edge não é só o que está nessa música, percebe? Essa música cria um movimento que depois, para mim, se torna maior do que a própria música e do que a própria banda. Podem considerar como um movimento de, basicamente, pessoas que estão ligadas ao hardcore, que não fumam, não bebem, não tomam drogas, que vivem um estilo de vida sóbrio. E para mim, eu sempre vi um bocado como isso. Eu, na altura, quando me tornei Straight Edge, era mais novo, tinha por volta de uns 17 anos. E nessa fase, assim, da adolescência, o pessoal sempre teve muito aquela ideia de querer ser aceito, então bebiam bué e não sei o quê. E para mim isso começou a deixar um bocado de fazer sentido. Achava que fazia não por mim, mas um bocado mais para ser aceito. Então comecei a ouvir falar de Straight Edge, achei que era uma cena que podia ter um impacto positivo na minha vida. E a partir daí comecei então a seguir esse estilo de vida, vá, por assim dizer. Porque eu estava a estragar a minha vida muito com o álcool, com as drogas, e decidi mesmo parar com isso. Felizmente sei que fiz melhor para mim, porque tenho noção que muitos amigos meus da altura que continuaram com o que estão, ou como gostavam neste caso, hoje já não estão por perto de mim de maneira nenhuma, alguns simplesmente já nem sequer estão entre nós, e foi exatamente graças a esses caminhos e essa maneira de ver, mas para mim é um dos caminhos que não quero seguir. E exatamente a maneira de estar mais ativa na sociedade, do se calhar não estava a querer ver bem, que se calhar alguém estar a passar para mim, se calhar tudo sujo e cheirar mal, se calhar não é a opção, é se calhar não tenho dinheiro, se calhar para tomar banho ou para lavar a sua própria roupa, se calhar não tinha para comer. E quando eu posso e quando algum de nós do pessoal pode, nós tentamos fazer algo para tentar mudar um pouco mais, se calhar faz um pouco de diferença, se calhar noutras pessoas, um euro para comprar mais alguma coisa para comer, e sei que esse euro a mim se calhar não vai fazer falta, e é ter uma consciência mais aberta para a sociedade e para o que está à nossa volta. O Straight Edge para mim é tu teres efetivamente um controle da tua vida e da tua própria liberdade de movimento, de pensamento, obviamente tendo em conta que uma pessoa não bebendo e não fumando são duas das características base do Straight Edge, mas eu detesto ficar pela base daquilo que alguém considera isto é Straight Edge e aquilo não é. Eu fora da cena hardcore, se eu estou no trabalho, se eu estou com amigos, se eu estou com a família, se as pessoas me perguntam porque é que eu não fumo, porque é que eu não bebo, porque é que eu não tomo drogas, eu digo que há não só a parte de eu não precisar dessas substâncias, de eu não ter que participar dessas substâncias, como há também todo o lado político, que é tudo, o tráfico de drogas está associado à pedofilia, prostituição, tráfico de armas, portanto é uma indústria tipo destruidora que eu não quero participar. O tabaco tem o lado negro de ser testado em animais, de provocar os males que nós sabemos que provoca, as plantações de tabaco serem ultradestruidoras, o facto de o governo, por um lado, beneficiar brutalmente com o malefício das pessoas, que fumam porque querem, tudo bem, mas o governo incentiva a produção de tabaco através de subsídios, e por outro lado, que não se entende, tem um prejuízo brutal com os cuidados médicos, etc, etc. Tens essa dualidade, mais uma indústria que eu não quero pertencer, não quero dar o meu dinheiro. E depois tens a indústria do álcool, que, como nós já sabemos atualmente, o alcoolismo pode ser uma doença, e tens mais uma indústria que beneficia da doença das pessoas, do mal-estar das pessoas, o facto das pessoas mais pobres e mais carentes recorrerem ao álcool como um escape destruidor, etc, etc. Portanto, tu tens aí essas três indústrias que, para mim, são tipo arrasadoras. Portanto, esta é a conversa política que eu posso ter com alguém fora do mundo hardcore que me pergunta porque é que eu não bebo, porque é que eu não fumo, etc. Eu nunca digo que eu não bebo porque sou Straight Edge, fora da cena hardcore. Não vale a pena, não faz sentido. Na cena hardcore, eu sou Straight Edge e posso-te dar a mesma explicação. Por isso é que o Straight Edge faz tanto sentido para mim. Percebes? Porque tornou-se aquilo que eu sou dentro da cena hardcore, é uma coisa que eu sou ainda hoje, mas que faz todo o sentido para mim numa circunstância normal. Enquanto... pá... Tiver animais no, em matadores a morrer à conta de apenas para satisfazer as nossas necessidades, supostas necessidades alimentares, enquanto uma mulher não puder sair à rua sem vestir o que quiser, sem ser repreendida sobre ouvir comentários desajustados,
Enquanto não houver igualdade entre pretos e brancos, enquanto não houver uma série de coisas que precisam de acontecer urgentemente nas nossas supostas sociedades modernas, falhamos. Isso é inequívoco. Falhamos. A única valia que nós temos é que hoje é este dia. Se falharmos hoje, amanhã, o sol volta a nascer e queremos uma nova oportunidade renovada, tentar fazer a diferença. Pensem nisso. Hoje nunca acaba hoje, amanhã é outro dia. Vamos tentar sempre fazer melhor. Uma grande influência para começar a ouvir esse tipo de música poderá ter sido o skate, o surf até, e em que ponto? No ponto que tu vias os filmes e nesses filmes vinham esse determinado tipo de som, estás a ver? Epá, que era o mais agressivo, numa época onde se ouvia muito os Pixies, estás a ver? Pelo menos o sol do meu tempo. E mais que tudo, era um tipo de som que tinha, pá, como tu sabes, as letras eram bem diferentes do amor e do que um gajo ouvia nessa época. E por outro lado, a própria individualidade da coisa, estás a ver? Se calhar para um meio onde tu eras um bocadinho visto de lado, ali encaixavas-te bem, estás a ver? Havia um amigo nosso que o gajo tinha acesso à prima dele que ia muito ao Brasil, então trazia discos, nomeadamente o Ratos de Porão, a Marcofobia, o primeiro, em português, desculpa, o Brasil. E depois o hardcore americano já foi também de um contacto desse rapaz Ruca, mas um rapaz lá de cima de Lisboa, que era o Manel da Praça de Espanha. E é pá, o gajo. Aí é que a gente começou a ouvir mais cassetada e aqui depois passou-se muita coisa de umas para as outras. Dois anos, mais ou menos, é que comecei a ouvir mais cenas hardcore. Se bem que eu comecei a ouvir algumas cenas que nem sabia que era hardcore. Que era puto, tinha, na MTV dava um programa que era o Headbangers Ball. Um gajo descobria bué da bandas lá. E ouvi uma vez, ouvi lá um clipe de Biohazard e fiquei tipo, pronto, que é isto? É isto que eu gosto. Welcome back to the Headbangers Ball, hanging out with the guys from Biohazard. And we just saw the Shades of Grey video. E na altura um gajo dizia que aquilo era rap metal. Yeah. Um gajo não dizia que era hardcore, era rap metal. Que eram as cenas de tipo body count e um gajo já ouvia aquilo e é mesmo isto que eu gosto. E acho que assim, as primeiras cenas de hardcore foi Biohazard, tipo body count, naquela onda que um gajo curtia bem. Depois a partir daí, pronto. Um gajo já viu os CDs, descobri bandas nos agradecimentos. Acho que era a maneira que um gajo tinha para descobrir bandas. Um gajo ouviu muita porcaria, mas descobriu bué da bandas boas. Eu vi muitas das bandas que eu lembro-me que depois descobri, foi quando conheci Madball. E lembro-me de ver o Ball of Destruction de Madball, que aquilo tem bué cenas ao vivo e há lá uma parte que o Freddy está a falar, uma matiné de domingo, e ele diz bué de nomes de bandas, e eu lembro de ir para a Carbono e tudo, Marauder, Cold As Life, Food Demise. Tudo o que ele dizia, um gajo ia para a Carbono ouvir e isto deve ser bom. Muitas delas depois ouvia aí, a grande merda. Mas, e bué da bandas, um gajo acho que descobria assim, pelo menos nós que somos da mesma idade. A gente, e bué da pessoal, tipo, da nossa idade, um gajo descobria bué da bandas, era agradecimentos. Eu acho que o primeiro contacto que eu tive assim mesmo com o hardcore, apesar de já ouvir algumas coisas, tipo de, os Biohazard e não sei o quê, mas nós não sabíamos bem como definir aquilo, em termos de nome. Foi em 95, quando um festival na Bélgica, na Holanda, que é o Dynamo, levaram algumas bandas de hardcore lá e houve uma reportagem na MTV, num programa que era o Headbangers Ball, sobre esse concerto específico e tocou Madball, tocou Biohazard, tocou assim uma data de coisas. E naquela altura, na escola, andava a rodar essa cassete, uma cassete de vídeo de alguém que tinha
tinha tipo TV Cabo, na altura não era TV Cabo, era tipo parabólica, tá, né? E essa cassete andou a rodar por toda a gente e tinha essa cena. E tipo, acho que assim o primeiro impacto foi tipo em 95 ver o Madball a tocar para 120 mil pessoas, foi tipo o maior concerto da vida deles, tá, né? E aquela cena mexeu bué comigo, foda-se, o que é esta merda, né? Ball of Destruction! Biohazard setting it off, finishing up the Biohazard special report of Headbangers Ball, Dynamo 95. A partir daí foi tipo querer ir à procura de coisas parecidas com aquilo, estás a ver? Foi tipo comprar um. Alguém comprou um disco Madball e depois começámos a ver os agradecimentos e à procura. E esse foi o primeiro contacto. Entretanto, ali na zona onde eu morava, Loures, já nós, sem querer, estávamos a fazer o nosso próprio movimento, estás a ver? Já tínhamos umas bandas, já fazíamos. Já tocávamos antes de ver. Desse 95 de aparecer isso. E estávamos a criar o nosso próprio movimento ali, sem ter grande noção que no resto do país também havia outros núcleozinhos assim com movimento. Então foi uma cena assim um bocado sem querer e bué genuína, teve bué piada por causa disso, porque foi uma cena tipo, vimos uma coisa, gostámos da sonoridade e estás a ver, começámos a querer fazer uma cena tipo parecido com aquilo. E, pá, e a cena foi crescendo, foram aparecendo bandas, tipo, fomos passando de amigos em amigos. Entretanto, ali na zona onde eu estudava, havia duas ou três escolas secundárias, começou-se a criar ali um núcleo, começámos a fazer os nossos concertos e a cena começou a crescer por aí. A autonomia que se veio a verificar depois deste movimento hardcore foi, para mim, surge com o número de bandas começam a surgir na época de 90, de início dos anos 90 principalmente, muitas bandas, tanto daqui como do lado de Lisboa, que começam muitas bandas a lançarem demos, e então aí começou-se a falar de um verdadeiro movimento autónomo, característico de hardcore cá em Portugal, nomeadamente na zona de Lisboa e aqui um pouco posteriormente aqui na Margem Sul. Eu sou da Margem Sul. As primeiras cenas que eu me lembro foi obviamente Last Hope, 69 Balls, coisas assim do género. Havia muitos concertos onde se ia era um bocado, não é quem é que vai tocar. Acontecia-me a mim, olha, vai haver um concerto no ponto de encontro, por exemplo. E nós íamos ao ponto de encontro e não interessava quem é que ia tocar. E muitas vezes eu ia para o ponto de encontro e não sabia quem estava a tocar, saía de lá sem saber quem é que tinha tocado. Pá, era um concerto, ias com os teus amigos, estavas, bebias uns copos ou não bebias. Eu acho que houve sempre uma separação entre Lisboa ou a cena de hardcore de Lisboa e a cena da Margem Sul. Havia uma característica muito peculiar em Lisboa e uma característica também muito peculiar das bandas aqui da Margem Sul. A cena de Lisboa, para mim, teve o seu grande aparecimento com bandas straight edge. Efetivamente foi a cena straight edge em Lisboa que teve a sua maior visibilidade, pelo menos de início, foi a cena straight edge cá na Margem Sul. A cena hardcore sempre foi encarada como muito mais do que a cena musical. Porquê? Porque toda a gente convergia aqui num espaço que era até aqui mais em Cacilhas e Almada, independentemente de seres de Almada, de seres de Corroios, de seres do Feijó, de seres de Cacilhas, toda a gente iria se encontrar nos mesmos espaços, e estamos a falar de uma coisa muito mais abrangente. Enquanto Lisboa, se calhar, poderá estar a falar de bandas que a única característica era serem da zona de Lisboa, mas depois não tinham nenhuma interligação entre elas. Aqui na Margem Sul era diferente. Porquê? Porque a Margem Sul, só o próprio nome,
iria ser o ponto de união dos vários sítios todos que compõem a Margem Sul, e eu acho que isso é o que faz a grande diferença e sempre fez a grande diferença entre o que era de Lisboa e realmente o que era aqui da Margem Sul. Era muito boca a boca, era o flyer colado com cola e água, portanto, em tudo o que era sítio. Não havia cá comunicações de internet, não havia flyers, muito menos, via virtual não existia. Acabava por ser um núcleo mais familiar, porque era muito boca a boca, olha, para a semana vai tocar uma banda X, para a outra vai tocar a Y. Independentemente de qual fosse a banda, o pessoal vinha à mesma, era tipo um ritual. Tipo, em vez de ir à missa, ia-se à sexta-feira aqui ou outro sítio qualquer na Margem Sul. Portanto, havia o Ginjal, que era ali embaixo, que era um... Havia um cota, que era o castelo, e o castelo tinha praticamente um prédio, pronto, e alugava ou subalugava bares no resto de chão. Um deles era oculto, mas que na altura era mais direcionado para bandas de metal. Depois em cima era para a cena dos velhos e não sei o quê, bailaricos. E depois no piso intermédio tinhas um espaço que ele alugava ao pessoal para fazer concertos. Também era bacana, que era o Ginjal. Depois também havia a cozinha, havia concertos na cozinha, que era a cozinha do Ginjal. Era o ponto de encontro. E depois íamos para bares de praia, tipo Pestinha, na Fonte da Telha. Mais tarde, Casa Amarela. Pá, mais tarde, depois também, aquilo que eu chamo a Cave, mas na altura, basicamente o foco da cena, do movimento hardcore era entre o ponto de encontro e o Ginjal. Eu pessoalmente não tinha grande noção, estás a ver? Porque, pá, quando tens 16, 17 anos, estás a ver? Não havia internet, tipo, a tua noção é muito o que se passa ali à volta, estás a ver? Então era um bocado de Louros, Odivelas, era tipo ali aquele núcleozinho. Epá, e era fixe, tipo, começou a haver concertos, começaram a aparecer bandas. Até aos finais dos anos 90, e era assim uma cena boa unida, estás a ver? E toda a gente ia ver os concertos de toda a gente, e o que importava muito era a música, estás a ver? Depois, pá, pois nós tínhamos os concertos lá em Louros, né? Tipo, tínhamos aquela cena toda lá de Louros, da Spock, no Pinheiro de Louros, e mesmo Louros. Depois comecei a ir para Lisboa, porque depois em Louros também não se passava nada, depois se eu queria ver alguma cena, tinha que ir para Lisboa. Ou ia para a Jukebox, tipo, onde vi os Renault, os Indecision, disse Renault porque são iguais, os dois bandos. Os Indecision, o X-Acto, essa cena assim toda, estás a ver? Mas na altura, tipo, já era aquela adrenalina toda, diz para Lisboa, tipo, transportes, chegares lá, nem sabes como é que vinhas para casa. Era assim um bocado caótico. Era alta cena, eu curtia bué. Era a melhor cena, tipo, eu curtia mais ir para Lisboa ver os concertos. Eram diferentes, o ambiente era diferente. Lembro-me de vir a um concerto no Ritz, não me lembro bem qual seria, talvez o primeiro, não sei se foi 25 to Life, uma coisa assim, e lembro-me que foi uma banda internacional, e vim ver o concerto, e de repente está tipo o Ritz cheio, estás a ver, de pessoas que gostavam da mesma cena que eu, estás a ver, foi alta cena, tipo, foda-se, o que é isto? Mas há mais pessoal que gosta disto mesmo. E pronto, foi altamente aí que começámos um bocado a ter conhecimento, tipo, de outras bandas, estás a ver, que havia, e começou-se a criar uma amizade, começou a haver trocas de, pronto, vocês vêm cá tocar, nós vamos ali tocar, estás a ver, foi assim, também foi bué sem querer, tipo, chegar a um concerto e ver, tipo, aí há mais gente que gosta do mesmo estilo de música que tu, estás a ver. The world is coming to an end. Começavas a ouvir a cena e aos poucos e poucos
Pá, só nos concertos é que tu ias descobrindo quem é que ouvia e quem é que ia aos concertos. E muitos desses concertos eram feitos em garagens de pessoal. E muitas festas eram feitas em garagens de malta. Nomeadamente, pessoal que vivia na Corujeira, pessoal que vivia em Costa Cabral, que são zonas do Porto. E nós, Gaia, começamos por nos fundir com eles. Depois também havia pessoal em São Mamede e Festa, que também organizava cenas, percebes? Basicamente era assim que a gente se encontrava e se movimentava. E não podemos esquecer que nessa altura as bandas que existiam traziam muita gente. Tinhas os Marilu, que era uma banda que levava montes de gente atrás. Atrás do Mar e Lu vieram duas grandes bandas de hardcore que na altura também tiveram um grande impulso, que foi a Atomic Garden de Rio Tinto e os Intoxicate, em que era metade pessoal do Porto, uma parte pessoal de Gaia, pessoal de um bocado daqui, um bocado ali e tal. Os Intoxicate tocavam um hardcore, mas uma cena muito... mais fusão, já aí mais para o crossover. Não aquele crossover há ratos porão, que toda a gente diz que é crossover, aquilo para mim é hardcore, mas pronto. Haviam essas bandas que arrastavam montes de gente do Porto, Matosinhos, havia pessoal de Intoxicate que fazia Matosinhos, pessoal de Rio Tinto, ia muito ver Atomic Garden. Também não podemos esquecer que nessa altura também havia uma banda punk, que era os Má Fama, não é? Que esses gajos é que arrastavam, que era uma coisa incrível, pá. E era assim que o pessoal se juntava. Ou seja, um aqui, outro acolá, depois muitas vezes saíamos à noite, trocávamos informação, ouvíamos as letras, mas o mais importante foi o contacto com o exterior. Quando nos apercebemos que em Lisboa havia uma cena enorme já naquela altura. Sem querer, também fizemos uma cena fixe. Gaitley! O poder é Gaitley! Sou bom a tempo para viver, sem ânimo para se mexer. Sinto vazio de sobreviver, permaneço adormecido. Vou-te ser muito sincero, é que tu quando falas de hardcore, se calhar estás a ver um modelo de pessoa, estás a ver? O bacana do chapéu e aqui não era assim, não. Aqui tu tanto tinhas a malta do chapéu ou do skate, como tinhas o pessoal do bacana do plover, estás a ver? Que era mais... Mas isso não tinha nada a ver, e eu via som ou do surf, ou se jogava só a bola, estás a ver? E andava DT. Mas curtiam esse tipo de som, estás a ver? Porque o pessoal, nomeadamente do hardcore, ou que ouvia hardcore, acho que é mais por aí, estás a ver? Era um aglomerado de gente, estás a ver? Era mesmo, e é como eu estou a dizer, de gente de várias classes sociais e é mesmo de todos os estilos, vá. A maltinha do surf, estás a ver? Curtia Ratos do Porão, ou do ouvia Dead Kennedys, ou o pessoal que jogava a bola, mas dava-se com a malta, não éramos fechados como grupo, vá. Nasci de cá em Faro e nunca foi daquela cena, metal não pode ouvir punk, o pessoal do metal não ouve punk, o pessoal do punk não ouve metal. Não, meu, o pessoal aqui sempre foi um bocado a cena do crossover, estás a ver? Vias em Faro pessoal ligado ao hardcore punk, mas que pessoal de cabelo comprido, pessoal metaleiro, mas que ao mesmo tempo estava ligado à cena hardcore, era a cena crossover que se passava. Faro nunca foi uma cena tipo muito ligado à cena metal, sempre teve mais o conceito hardcore punk, mas posso dizer que o crossover era o que definia o que se passava dentro do conceito hardcore punk em Faro. Toda aquela escola do thrash punk hardcore, e Faro apanhou um bocado disso. Também, olha que já tem papel, acordo também e caminha para o coronel. Havia uma banda muito boa que eu tenho pena que não seja mais conhecida, que eram os Porcs, que é um jogo entre aquele sotaque algarvio de Porcs, era mesmo escrito com capa, estás a ver? Portanto,
Pá, e aquilo é brutal, aquilo é... Foi, eu cresci com aquele tipo de bandas, tá? E depois havia uns que eram os Nestrum, tá, que era muito, pá. Era mesmo, eu digo-te uma coisa, estas duas bandas para mim, pá, estão no pedestal, porque aquilo era... E eram de cá, percebes? Então nós crescemos com isso e muita da nossa grande influência era, era local, eram essas bandas, basicamente, que havia cá. Depois, tipo, pronto, nós tentámos manter um bocado desse espírito, não é? Basicamente, que era... Que era, pronto, manter o hardcore em português, cantado em português, não é? Tentar fazer letras engraçadas, que era, era mais ou menos a herança que nos foi deixada, percebes? Tipo, porque as bandas que vieram antes de Panqueca já eram mesmo muito boas, percebes? E criaram toda uma geração tipo de malta mais antiga do que eu, que, pronto, que era uma malta mais velha quando eu saía, quando era puto e não sei o quê, que também transmitiam muito de que a malta hoje gosta e sabe, não é? Pá, e era mesmo uma... tinha uma identidade própria, que era uma coisa muito fixe. Acho que nós também, exatamente por estarmos um pouco tão afastados, nós acabamos por criar nós um pouco mais a nossa cena. Quando nós podíamos, tinha essa hipótese, era pegar no autocarro ou no comboio e podíamos ir a Lisboa ver algum concerto ou isso assim. Tínhamos sempre conhecimento das bandas, dos concertos, mas acho que quando podíamos trazer uma banda cá trazíamos, mas acho que exatamente por estarmos um pouco mais afastados é que criámos um pouco mais a nossa cena e dos nossos concertos e das bandas de mais dos amigos. Porque não tínhamos condições, nem éramos todos putos e não tínhamos condições para ir aos concertos todos que queríamos, como é óbvio. Nós tínhamos um espaço, tratávamos sempre das licenças para podermos fazer os concertos a decorrer até ao fim, tínhamos umas bandas amigas que a gente convidava para vir cá às Caldas e as coisas acabam sempre por correr sempre de maneira normal, não se pode dizer que haja dificuldades. Talvez gostássemos se calhar de ter umas bandas tipo, maiores na altura, mas não era por aí, nos concertos era sempre às vezes 4 bandas 1 euro, era sempre só mesmo para ajudar nas despesas e... Não eram dificuldades, as coisas corriam bem. Se faltava um material, alguém emprestava. Não havia palco, a gente montava um palco. Ou punha uns bidons de lado para o pessoal se mandar, qualquer coisa assim. Não havia stress com isso. Acho que se vivia de uma forma bem diferente do que é hoje em dia, porque hoje parece mais que o pessoal sabe a que hora vai começar o concerto e chega a hora do concerto. E sei que na altura, antes dos concertos começavam às 10, a gente por volta das 6, 7 já estávamos lá. E era a cena do convívio antes, o pessoal está todo junto sempre. E o antes dos concertos e durante os concertos o ambiente era muito diferente. E o pós-concertos também, que se não acabava e o pessoal ia-se embora. Não era assim, o pessoal ficava sempre lá a conviver. E éramos o tipo dito grupo que durante a semana, durante os dias e tudo mais, nós encontrávamos com frequência. Era um grupo mais, se pode dizer, mais unido. Julgo que hoje em dia não parece que isso seja assim de maneira nenhuma. E... Há sempre aquelas pessoas que a gente sabe que vão com frequência aos concertos, mas acredito que grupo unido, em que a gente convive todos, em que socializa mais, em que troca mais informação, troca os CDs e uns com os outros e tudo mais, isso já não há hoje em dia. Era diferente, mas eu acho que, tendo que comparar, eu acho que se a expressão tipo underground fizer algum sentido, acho que era mais isso que acontecia, percebes? Que as coisas passavam-se de uma maneira muito mais manhosa, lá vamos lá dizer, tipo cassetes, tipo, ir a casa uns dos outros, estás a ver? Era fixe, não estou a dizer que isso era mau, se calhar hoje estamos todos em casa no Facebook e tal, mas pá, era mais assim, tá? Havia mais se calhar um convívio entre as pessoas e a malta conhecia-se mais. Uma vida boa no mundo perfeito. É assim, eu acho que se calhar podes falar com muita gente da altura, que eu acho que tens dois tipos de pessoas. Tens o pessoal que é saudosista e que acha que na altura que era bom e que nunca mais vai haver nada igual, e que antigamente aqui era bom, e tens o pessoal que diz que era tudo muito bonito, mas era uma coisa de miúdos e pronto, já está e já passou. Eu acho que há um bocado um meio termo aí. Eu acho que havia coisas brutais que tu não tens agora. Eu acho que havia uma dedicação muito grande, porque não havia tanta exposição, não tinhas acesso a tantas coisas como tens agora. Agora há um excesso de excesso entre aspas, há um excesso de acesso a todo o tipo de informação, a todas as bandas, estás a ver?
E então isso faz com que tu dês menos importância. Se tu tens muito de uma coisa, ela não é tão valiosa. Isso é regra de mercado, não é? E então, na altura, era muito isso. Era, aquilo era nosso, aquilo era muito importante para nós, aquilo era a nossa vida. Eu acho que, se calhar, agora, talvez não haja tanta dedicação por aquilo que eu vejo, mas também, lá está, são alturas muito diferentes. Agora, também tinha muitas coisas más. Era um grupo muito fechado, era um grupo muito de cliques e de grupos em que o pessoal Vegan Straight Edge era Vegan Straight Edge e quem não era podia ser um bocadinho posto de parte, não completamente, mas havia aquela coisa, para que tu pertences tinhas que ser, e essa não era provavelmente a melhor razão para tu fazeres esse tipo de coisas. Epá, mas no geral, obviamente que eu também tenho um bocadinho aquele lado saudosista, porque foi na altura em que eu vivi mais o movimento hardcore, e para mim era espetacular, mas acho que era isso, era muito vivido, era muito intenso. Antigamente, sendo mais difícil de encontrar as coisas, obviamente tu que tinhas mesmo que procurar, tinhas mesmo que gostar daquilo, porque quem é que se ia dar ao trabalho de procurar uma coisa que não gosta, não é? Tinhas mesmo que gostar, se não gostasse não ias procurar. Tipo, querias lá tu ter os discos todos de... Pronto, na altura só via Victory Records, basicamente. Tu querias ter os discos da Victor e esperavas pelo catálogo. Pronto. Mas tu querias mesmo ter aquilo, querias ter aquilo, tinhas que esperar. Quando era puto, recebia um CD ou tentava ver influências de bandas através de... ou ter conhecimento de bandas através dos créditos que as bandas deixavam do CD. Eu, quando recebia um CD ou quando comprava um CD, lia o CD do início ao fim, decorava as letras todas e a informação começou a ser bem mais rápida. Ou seja, eu tenho acesso a um CD se for preciso por um minuto, e antigamente era capaz de ter de esperar 3 meses para ter um CD. Se um amigo meu não me desse um novo, mas se eu quisesse mesmo aquele, na boa esperava para aí 3 meses. Conto isto com alguma frequência. Nós em Almada, na nossa rua, éramos 5 ou 6 que gostávamos de heavy metal. E na altura em que os Metallica lançaram o vídeo de homenagem ao Cliff Burton, quando ele morreu, era o Cliff Amol. Nós vimos aquilo para ir numa, pá, ou na Arden Heavy, ou na Metal Hammer, ou qualquer cena alemã, e na altura decidimos encomendar. Eu estou-te a falar de uma cena, se calhar para aí há 25 anos atrás, custou 5 contos, 25 euros, aquilo era um balúrdio para nós. E aquilo funcionava, tu metes o dinheiro numa cartinha, que tinhas que ir trocar ao banco, tinhas que ir trocar para Marcos, não é? Tinhas que trocar os 5 contos para Marcos, meter numa cartinha, mandar para a Alemanha e esperar que os gajos fossem sérios e te mandassem o vídeo. Pá, as redes sociais, eu não posso dar melhor exemplo que isto, hoje queres um vídeo, chegas ali ao Google, ao YouTube, siga, e tens lá tudo. Tens os vídeos, tens as músicas, tens tudo. Acho que só não tens é uma coisa, é a magia. Man, estás a ver a cara de meia dúzia de putos no dia em que chegou o vídeo da Alemanha. Pá, aquilo para nós foi assim qualquer coisa de extraordinário. Eu acho que se calhar os miúdos hoje em dia, e eu tenho um de 14 anos em casa, não vivem essa magia. Pá, têm as vantagens de ter tudo ali à distância de um clique. Eu vejo o meu filho a precisar de resolver um problema qualquer de escola ou um jogo, uma brincadeira qualquer, não sabe como resolver, vai ao Google e resolve. As pessoas não dão valor, não dão valor a um CD enquanto objeto. Hoje em dia é rara a pessoa que toma a iniciativa de comprar um CD de uma banda, principalmente uma banda nacional, para agarrar um CD, para ler as letras, entender o que lá está. E tudo isso fazia parte da minha juventude. A coisa era mais devagarinho, estás a ver? As coisas mantinham-se mais fechadinhas, a caixa de Pandora ainda não estava assim totalmente aberta. Eu acho que hoje em dia as subculturas estão todas muito sugadas, estás a ver? Já nada é novo. Antigamente, se calhar o que puxava também muito para esse movimento era ser algo, pá, não muito usual, tinha a sua magia, pá. E hoje em dia, pá, já não tem. Acho eu, mas com tudo, pá, perto-se, não é?
Pá, e a partilha da cassete e do CD é vitalício, não é? Mas antes de tudo, às vezes tu ias ver concertos que não tinhas ouvido ainda, nunca, no CD. Estás a ver? Nem letras, nem nada. Só que a malta, aquela cena, às vezes o microfone tudo fodido, estás a ver? Mas o impacto que essa banda te causava em palco, é isto, curto bué. Na Corianta, arranjei o CD. E era por aí, estás a ver? E esse CD depois o pessoal vinha aqui, deixa queimar, e por aí. E foi assim. Hoje em dia, faz assim. Faz ali, tac, o botão. Então, essa magia que eu estava a falar ainda agora, está perto, estás a ver? Já não tens essa, amém, vem a prima do flantal com os CDs, estás a ver? Hoje em dia é o quê? Queres qual? Do primeiro ao último, é só demotape, tal. Estás a ver? Eu não digo que não seja bom, para mim é bom porque quase tudo o que eu uso hoje em dia não arranjo em CD, aí na FNAC nem nada disso. Mas, pá, perde-se essa magiazinha, estás a ver? A caixa de Pandora abre, não é preciso muitas chaves, estás a ver? É só tocar no botão, está ali, toma lá. Pá, tinhas mesmo gostar, tipo, para ir para um concerto tinhas gostado de ir ao concerto, mesmo, não é? Tu podias ir com os teus amigos todos, só que depois também havia bem moda, não é? Também havia, imagina, tu tinhas um Hit Club com 600 pessoas para ver X-Ato, eles tocavam quase todos os fins de semana. Tinhas sempre 600 pessoas em todos os concertos, tinhas 500 pessoas. Pronto, lá um ou outro que era meio flop, mas o resto dos concertos era sempre ao barrote. Estava sempre cheio. Mas havia aquela... Havia uma cena no ar diferente. Não te consigo explicar. Era porque éramos todos putos, era novidade. E quando é novidade, existe sempre aquela... Tens muito mais vontade de ir às coisas. Era fixe, eu curtia. Pronto, mas depois também curto como está agora. Né? O movimento hardcore nacional agora, neste momento, está muito bom, meu. Está muito bom. Ainda agora estava a falar de ter que ir lá fora para ver bandas. Meu, isso quase que acabou, meu. Se quiseres ir, já, um grande festival, pronto, é completamente diferente, não é? Isso não, ainda hoje em dia não tens em Portugal, pá, mas tens ali em Viveiro, que é quase o ir até ao Algarve, estás a ver? Hoje passam cá as bandas todas, meu, tudo o que é tudo, passa em Lisboa, tipo, o pessoal tem uma grande cena na Europa, tipo, os Fora da Glória e muitas bandas, tipo, as bandas todas algarvias, os New Wind, os Day of the Dead, sempre tiveram uma grande cena na Europa, tipo, as bandas portuguesas na Europa criaram grandes ligações, talvez por isso hoje em dia venham cá muitas bandas do hardcore europeu. Acho que é uma grande cena para Portugal, estás a ver, porque... As bandas, quando voltam cá, sabem que têm cá amigos, sabem que têm cá conhecimentos e que os concertos vão ser muito melhores do que, por exemplo, em Espanha. Porque eu já fui em concertos em Espanha em que não tem, eu pensava que ia ser muito mais bacana, porque sei lá, tipo, um país maior, cidades maiores. Bem, não tem nada a ver, nós temos uma cena coesa, mano. Temos concertos cheios a uma terça-feira, temos concertos todos os fins de semana, bandas tugas a brilhar, tipo, bandas novas que aparecem mesmo boas, mano. Tipo, parece que já tocam à boia, estás a ver? Acho que a cena nacional neste momento está muito fixe, mano. Estou mesmo contente do hardcore a nível nacional nesta altura. Epá, eu acho que temos excelentes bandas, temos um alto problema geográfico, se estivéssemos no centro da Europa se calhar tinhas aí bandas portuguesas a dar ratada e nomes que estão na berra do hardcore europeu. Se calhar até do hardcore mundial, não é? E que vivem com muito mais concertos do que essas bandas portuguesas que, na minha opinião, são melhor que eles. Só que nós temos tal problema geográfico, estamos aqui no cantinho e muitas vezes somos esquecidos por isso, pá, porque é difícil uma banda daqui sair em tour sem perder muito dinheiro. O hardcore é sempre uma cena por fases. Tens uns 100 putos novos que começam a ir a concertos, mas são putos, estás a ver? Começam a ouvir cenas eletrónicas, tu tens sempre uns quantos que basam. Ah, isso o hardcore era quando era puto, e ficam uns quantos, estás a ver? E vão sempre ficando uns quantos. E tem sempre aparecido mais, vem uma vaga, ficam uns quantos, base. Vem uma vaga, vem uns quantos. Pá, eu acho que não tem vindo muitas vagas agora.
acho que o pior atualmente nem são as bandas em específico. Acho que não, existe bandas que podia haver mais esforço e podia haver mais bandas, estás a ver? E podia haver mais esforço por parte de muitas bandas. Mas eu acho que o facto de ver só muita gente em concertos grandes é chato. Ver só o pessoal típico de há anos nos concertos pequenos é chato. Era fixe haver pessoal novo em qualquer tipo de concerto, era fixe os concertos estarem cheios. Seja os meus que são pequenos, seja as bandas grandes do Emanuel ou do Xibanga, era fixe ver sempre pessoas novas. Eu acho que principalmente a cena chata atual é que não está a haver muito movimento em termos de público. O hardcore é muito por fases. Há uma altura em que está tudo ao rubro e depois de repente há aquilo. Deve ser a altura que o pessoal começa a trabalhar ou que não sei o quê, o pessoal está desencantado com a vida, deixa que não sei o quê, depois volta outra vez. Cada vez há mais bandas, que é muito bom. Cada vez há mais ideias, cada vez há mais facilidade também em criar bandas. O que, por um lado, não é positivo, no sentido em que, se calhar antigamente não tinhas tanta informação, não tinhas tantas bandas, movimentavas-te mais para ir a concertos, e agora isso não acontece, porque tens tanta oferta, que às tantas acabas por pensar, ah, eu não sei quantos vão tocar, ah, mas eles também vão tocar daqui a um mês, então eu depois vou, percebes? Mas em relação à cena em si, pá, acho que está como nunca esteve, porque é tal questão, cada vez há mais bandas, cada vez há mais miúdos novos a entrar dentro da cena, e portanto isto está em verdade num bom caminho. Cada vez melhor. O hardcore nacional está cada vez melhor e cada vez com mais qualidade. Eu às vezes até já cheguei a dizer uma amiga, eu acho que até já começa a haver bandas a mais. Antigamente havia muitos sítios para tocar e poucas bandas. Hoje em dia há boas bandas e bastantes menos sítios. Pá, o importante é reter esta merda. Eu não deixei nada para dizer, mano. Não deixei nada para dizer, mano. Sentem as coisas. Se amam alguém, digam a essa pessoa que amam. Digam que gostam dela. Façam as merdas, mano. Não deixem as cenas engasgadas. Não deixem nada por fazer. Próxima música chama-se Quarto Down. Para mim, o hardcore, mais que tudo, é um estilo de vida. Mais do que música, mais do que tatuagens, mais do que aparência, é um estilo de vida. Um tempo depois, quando consegui entender realmente o que é que eu encarava, como é que eu encarava os princípios do hardcore, vi que isso iria ser o meu estilo de vida, se calhar até morrer. Alteado por certos princípios, que para mim são os princípios basilares do hardcore. Epá, eu não consigo não agradecer tudo aquilo que o hardcore me trouxe para a vida. Não consigo. Eu sou uma pessoa extremamente grata por tudo isso. O hardcore deu-me a conhecer e deu-me formação para eu lidar com a maioria das coisas que se me depararam na vida. Porque não foi apenas eu ter ouvido Ignite e ter ouvido X-Ato, foi Ignite e X-Ato e Gorilla Biscuits e Minor Threat e Comeback Kid e Earth Crisis e mil e uma outras bandas que cada uma à sua maneira me levaram a conhecer mais um autor, mais um poema, mais uma religião, mais um livro, mais um pensamento, e tudo isso veio da mesma fonte. Como se a fonte fosse o hardcore e tivessem alguns troncos fortes, que são as bandas, e que depois a partir daí têm mil e uma ramificações para mil e uma formas de pensar, e eu aplico todas elas no meu dia a dia. O hardcore para mim serviu como educar-me de outra forma, percebes? Conseguir perceber que a sociedade não é só aquilo que nos impõe,
aquilo que temos que ser é muito mais do que isso. E as letras são muito importantes nesse sentido, porque se tu tens, e podes ter, porque o hardcore permite isso, mas se tu tens uma banda que pode ser muito boa musicalmente, mas que as letras só dizem banalidades, percebes? Se as letras só disserem, só falarem de coisas completamente neutras, poéticas, o que seja, a não ser que a banda faça um trabalho brutal em palco e fale contigo e consiga realmente falar ao teu coração, eu acho que é perdes um bocadinho da essência do hardcore. Para mim, uma banda de hardcore tem que comunicar qualquer coisa. E pode fazer isso através do som e do ambiente e das letras poéticas, mas aquela carga política, social, que o hardcore para mim sempre teve, as letras são ultra importantes, acho eu. Porque aí é de facto com isso que tu aprendes enquanto pessoa, que tu consegues aprender com uma banda, é através das letras, sem dúvida. O hardcore punk foi sempre um estilo de música marginalizado, estás a ver? Por isso mesmo, porque as bandas nunca se quiseram aproximar como as bandas de metal no circuito mainstream, de querer vender discos. Ele queria o pessoal preocupa-se mais em passar a mensagem do que propriamente em vender a imagem. Estás a ver? E a cena punk hardcore sempre foi tipo crucificada por isso, estás a ver? Estou mais preocupado a gente tocar, estás a ver, do que propriamente em vender discos ou em chegar a público X ou público Y. Estou mais preocupado com o conceito, com os velhos valores, com a amizade, com o espírito brotherhood, e para mim isso é que faz a integridade do movimento e das bandas. Epá, e para o mainstream é uma cena fatela, não é? Portanto, tu vais-te estar a juntar aos demais e é sempre bom tu quereres manter a tua personalidade e manter... É um sparkle. Estás a ver a cena de tu te manteres à parte dos demais, que toda a gente ouve, que toda a gente consome sem sequer pensar, sem sequer parar para ouvir as músicas, para ouvir as letras, e se calhar a recusa vem por aí, porque nós acabamos, além de não ser fácil mesmo que tu quisesses lá chegar, acaba por ser também um bocadinho de feitio de... É disto que nós somos feitos, nós não somos feitos do mainstream, nós somos feitos de dificuldades, no sentido em que não é fácil teres uma banda, porque, pá, obviamente depois há bandas com mais sorte, porque também às tantas foram mais audazes, mas eu acho que acaba por ser, é mesmo personalidade, é personalidade tipo de rua. Acho que a sociedade vai sempre ter uma ideia errada do que é, e acho que é assim que deve ficar. Porque nós também não estamos ali a discursar para a sociedade inteira, estás a ver? Nem estamos ali a tentar mudar a sociedade, estamos ali a curtir e a tentar debater ideias e a mudar-nos a nós mesmos, e eventualmente pode ser que mais alguma coisa aconteça, mas não estamos ali para mudar a sociedade como um todo, estás a ver? Se nos formos preocupar com o que é que a sociedade pensa de nós, vamos arrumar as botas. A sociedade sempre pensou mal de nós. A sociedade sempre pensou que um skater era um drogado, um surfista já não é bem assim, né? Mas um skater, mas já foi, lá está, mas que um skater é um drogado, e que um punk é um drogado e um bêbado, e que um gajo do hardcore, se tem tatuagens, é um gajo mau para caralho, e por aí fora, estás a ver? E epá, então eles fiquem com as ideias deles. Acho que é bom, por um lado, porque, pá, porque só aparece ali quem vai atrás um bocado daquilo. Fez de mim a pessoa que sou, sem dúvida. Muitas das letras que li e que... Aí está, acaba por ser um pouco como a questão da cultura, porque tu vais da primeira classe ao 12º, ou faculdade, ou mestrado, ou doutoramento, e queres seguir um caminho, acabas por teres disciplinas, e as disciplinas dão-te matéria. E tu no hardcore, como em qualquer outro meio de cultura, segues um bocado por aí. Tu acabas por te identificares mais com um grupo, ou com um género musical, ou com um estilo, e acabas por ingerires, portanto, toda a cultura que te está a ser transmitida. E isso acaba por tornar a pessoa que és. E eu sinceramente acredito que muito daquilo que sou deve-se àquilo que injetei, portanto, do hardcore,
sinceramente, e acho que sim, acredito mesmo nisso. É quase uma formação de personalidade. Se o levas a sério, é quase uma formação de personalidade. E se isso não é compatível contigo, não, acho que não prolonga a tua duração dentro do meio, vá, se queres chamar um meio, que eu não acho, mas dentro do meio também não vai perdurar muito. É mais uma onda, vá, vamos dizer assim. Pá, ensinou-me lições práticas, boés. Estás a ver? Boé. Foi como eu te disse, fui lançado praticamente aos tubarões, né? Lançaram-me assim, tipo, com 17 anos decidi, não, vou cortar laços com tudo e é isto que eu quero fazer. E a partir daí, mesmo, tipo, man, eu faço design porque fui obrigado quase a... não sou designer, mas faço cartazes e faço isto e aquilo. Fui obrigado a fazer, porque não tinha ninguém que os fizesse para mim. Né? Tipo, ou seja, a escola do do-it-yourself é... ensina-te tudo, mano. Tu queres saber fazer contas, tens que aprender o que é fazer contas, porque ninguém te vai ensinar por ti. Tens que saber aprender a dividir e coisas, e o que é o break-even, e o que é isto, e o que é aquilo, e vais começar, sabes, vais começando a aprender. Eu acho que essa foi das lições mais importantes que o hardcore me deu, foi tipo, faz mesmo tu, porque ninguém vai fazer por ti. Eu fui sempre um meio rebelde, porque sempre tive duas partes opostas na minha vida. Então, acho que me ensinou a ter mais respeito pelas pessoas, a tentar viver em união, tentar falar bem, estás a ver? Tentar não ser vedeta, tentar não ser vaidoso, tentar meter um materialismo à parte, tentar fazer com que tudo o que importa na vida seja concretizado, felicidade. Basicamente é isso, acho que. Principalmente respeito pelas pessoas. Acho que foi o principal que o hardcore me ensinou a dar, respeito pelas pessoas. Eu não tenho dúvidas nenhumas que a mim o hardcore me salvou a vida, percebes? E isto é um clichê de merda também, mas não tenho as dúvidas que sim, porque isto é uma razão para viver, porque das angústias todas que um gajo vai tendo e não sei o quê, é muito fácil para pessoas com personalidade como eu, no meu caso, de descambar e de ter ido por caminhos de merda, estás a perceber? E a mim isto sempre me deu uma força e uma vontade e, pá, e tem sido extremamente importante. Às vezes quando eu tento explicar o que é um concerto e as pessoas perguntam, sabe, mas aquilo é tão violento, este som e o mosh e isto e aquilo, e quando às vezes acabam por deixar de ver que realmente por trás disto tudo também temos boas intenções e que não é só tudo à pancada ou que não é só isto assim assado. E sim, eu acho que as pessoas realmente, pessoas de fora, entre aspas, que sim, deviam prestar atenção que nós temos mais uma mensagem por trás disto. Aprendi à brava, aprendi a ser mais eu, lá está, com o que também já falou, ser bom para nós. Pá, deixei de fazer estupidezes que fazia, cenas estúpidas e parvas que fazia quando era... Algumas ainda faço, ainda, às vezes ainda me passo dos carretes e levanto-me as portas de armário e tiro-as para o outro lado do quarto. Mas, ó pá, isso são, às vezes é estar cheio do que nos rodeia. E depois também stress do trabalho, mas o hardcore ajuda-me a ultrapassar isso. O hardcore ajuda-me todos os dias, tenho que ouvir música, todos os dias ouço música, todos os dias ouço hardcore. Tenho a banda, ensaio com regularidade e é o que me ajuda a enfrentar toda esta guerra da vida. Pronto, de uma maneira lá está, também como alguém te disse, super positivo, sempre uma pessoa tem que se manter sempre. Por mais duro que esteja a ser o momento ou o acontecimento, temos que levantar a cabeça e ser positivos. Pá, e é isso que para mim é o hardcore. É a nossa família, é a nossa vida, é o meu sangue, é o deles, é o teu e o do Ocas. Pá, até parece Jesus Cristo a falar.
se há necessidade de passarem a vida a tirar-nos tudo aquilo que temos. Tudo a merda que a gente tem, a tentar calma, a ser feliz. A vida inteira a guardar merdas para chegarem as filhas a poder-nos tirar.